29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Salve, rapaziada. Bocão GFM 001 iniciando mais um vídeo pro canal. Galerinha, esse vídeo aí vou mostrando pra vocês sobre a rifa da Saveiro. Quem foi o ganhador? Então, para você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte, compartilha com seus amigos aí e deixa nos comentários aqui o que você achou. Falou, galerinha? Então é isso aí. Solta o vídeo aí, PH. Atendo nós aí, meu velho, não é cobrador não. A urso. Nada está sendo encaminhado. Alô? Alô, quem fala? É Lucas. Fala, Lucas, bom? Oi? Beleza, Lucas? Beleza. Beleza. É, da onde você é, Lucas? Eu sou de Petrolina. Petrolina, Pernambuco. Isso. Galera do Nordeste, você é motorista de caminhão, Lucas? Oi? Você é motorista de caminhão? Positivo. Aí, Doval, você tá viajando ou tá em casa? Ô, tô viajando. Doval, eu tentei te ligar, tá dando fora de área. Ah. Você sabe quem tá falando? Não, tô conhecendo não. É, você não tá esperando a ligação hoje à noite não? Fala sério. Não, é sério mesmo. Ladies and gentlemen. Rapaz, eu não acredito não. É, só ganha quem joga, meu velho. É, meu Deus do céu. É só agradecer, né? Você é seguidor nosso do Instagram? Oi? Você é seguidor nosso do Instagram? Sou sim. Aí, de muitos anos. Aí sim, Lucão. Confiou, correu atrás dos seus objetivos e deu certo, meu velho. Parabéns ao seu e o amigo aí. Vamos estar programando aqui para estar levando essa Verona para você. Agora que tá subindo aqui, agora sou eu, viu? Oi? Para esse caminhão aí que o sinal tá cortando. Oi? Ei, Lucas. Tô vendo a tudo aí. Ô, chefe. Alô. Se você tiver aqui em movimento aí, separa um pouquinho aí pra nós falar. Eu vou tentar dar uma paradinha. Eu tô aqui. Aí não tem lugar pra parar aqui. Se ligar lá no ponto. Beleza, aí quanto tempo mais ou menos você acha que você consegue? Eu vou te ligar de chamada de vídeo. Pronto. Oi? Um filho meu aqui. Eu acho que uma meia horinha a gente vai parar aqui na próxima cidade aqui eu te ligo, pode ser? Pode ser, então. Pronto, valeu. Alô, um abraço. Valeu. Fala, meu truta! E essa cara de felicidade aí, hein, meu velho? Tu é doido, bicho. Hã? Eu tô sem acreditar, velho. Ainda não tô acreditando. Pois é, só ganha quem joga, né? Não, manda um recado pessoal aí, seu nome, de onde você é, pra nós aí. É verdade, sou de Petrolina, Pernambuco, Lucas. Aí, ó. Lucão, eu dou valor, viu, Lucão? Bichão trabalhando aí, ó. Bichão trabalhando, caminhãozão aí. Tentando ligar pra você já tem um tempão. E você na estrada, dando pra ver. Depois eu tava te ligando. E até gravei uns pedacinhos aqui.
tava dando ocupado e você não atendia, eu falando assim, senhor, pode atender que não é cobrador, não. É quem é de caminhão, tu sabe, né? É, eu sei, meu velho. Rapaz, oh. E eu tava dizendo aqui que eu tô com meu primo. Ah. Dizendo a ele, desde criança que a gente te acompanha. Aí sim. E aí, meu truto? E aí, bocão? Vamos ou não? Dá valor, meu velho. Ô, oh, mas não é só você que tá falando isso, não. Não é só você que tá falando isso, não, velho. Ô, oh, até eu tava ansioso, sabe? É muita gente. Eu dou valor. Um caboclo trabalhador igual você aí, tá agarrado trabalhando aí, a gente tentando ligar pra você aí. E eu vi o seu perfil ali do WhatsApp ali, apenas um jovem sonhador aí, ó. Hã? Aí, ó. Vamos tá programando aí. Eu quero tá entregando ela aí em Pernambuco aí no final de semana que vem. Essa semana eu vou mandar lavar ela, polir, encher o tanque, regular o somzinho dela, entendeu? E fazer umas entregas na patinete aqui essa semana, né? Botar umas marchas. Você acompanha nós aí. E final de semana que vem, se Deus quiser, nós tá encostando aí. Vou ver se eu levo o Mike Pinturas comigo. Rapaz. Hã? Não. Vou convidar ali o Mike Pinturas e o Salsicha, lá de Feira de Santana, pra estar indo comigo entregar a saveira com você. Beleza. Nós vamos ver se nós programa passado que vem, né? Vai se falando. Aí, depois eu preciso que você me manda seus dados, seu endereço, seus trem, pra mim tá colocando lá no documento dela, pra já levar pra você. Pra você colocar lá no seu nome e você desfilar aí no Petrolina, né, meu velho? Falou? Então tamo junto então. Papai do céu abençoa o amigo aí na caminhada aí. Boa noitada pro amigo aí. E é isso aí, meu truta. Continua fazendo as coisas certinho, que quem tá lá em cima lá, ó, cuida de você. Quem cuida de você nunca dorme. Falou? É isso aí. Pode agradecer a Deus aí essa viagem aí. Chega de rupiar, ó. Aquela bichinha é sua. E falar pro pessoal aí. Que é muita gente que tenta a sorte, mas apenas um ganha. Não desiste não, que só ganha quem joga. Eu falei pra você. Você viu? Verdade. Quem tem fé em Deus também, né? É isso aí. Tem que acreditar também. Acreditar. Falou, meu truta. Boa noitada pra vocês aí. Vou continuar bebendo minha cachaçinha ali, que eu tô num noivado aqui. Um caboclo aqui tá enforcando, coitado. Até mais tarde, até eu vou tomar uma pra... E você tá indo pra onde? Pra Petrolina, pra casa. Aí sim, cacharia. Cacharia estralada. Dou valor então. Semana que vem, depois você me manda também seu tamanho da sua camisa. Pode ser o primo aí também, da sua mulher, que eu vou levar o kit pra vocês aí. Beleza. Fechou, meu querido? Valeu. Tamo junto aí, papai do céu abençoe você e seu primo aí. E a família aí, tamo junto, é nóis. Até sábado que vem nós apertar as munhecas, meu velho. Não, você vai conhecer sábado que vem. Vai ter que dar um beijinho no rosto. Tamo junto aí. É nóis. Abraço. Deus, aí. Deus também. Até sábado que vem. Aí, ó. Bora se jogar, né, doutora? Você viu a caixa de felicidade do caboclo? Eu vi. Você é doido, mas até eu fico feliz. Bora então, rapaziada. É nóis. Timba. Rapaziada, qualquer um poderia ter ganhado essa rifinha da Saveiro. Eu achei bom o Lucas ter ganhado. A hora que eu liguei pra ele, não tava dando. Tava fora de área. O bichinho tava trabalhando. Ele é motorista de caminhão. Tem seu próprio caminhão. Ele tava viajando com o primo dele aí. E ele vendeu o seu primeiro carro. Tava me contando aqui. Vendeu o seu primeiro carro pra tá dando de entrada nesse caminhão. Então ele não tem carro próprio mais. E agora ele ganhou essa Saveirosa aqui, ó. Então, uma pessoa bastante humilde, todo mundo aqui é amigo dele, mandando mensagem no Instagram, falando que ele é uma pessoa que merecia mesmo. E lembrando, dessa vez foi ele e da próxima vez pode ser você. Não desista de seus sonhos nunca. O perfil do WhatsApp dele, sou apenas um jovem sonhador. Né? E diz ele que é fã nosso das antigas aí. Ele comprou as rifas no início e comprou também no final. E foi presenteado com essa bichinha aqui. Então é isso aí, galera. E para quem for de Petrolina e região, nós estamos correndo lá no sábado. Tamo junto aí. O Lucas lá de Petrolina ganhou a Saveirosa. E a gente vai estar organizando aí para estar levando ela lá em Petrolina.
Agradecer a cada um de vocês aí, dos inscritos que participaram, seguidores também do Instagram. Lembrando aí, galerinha, também agradecer vocês aí, que a gente alcançou mais 1.000 inscritos aqui no canal. Agora somos 185. E quero chegar aí nos 200k de inscritos no canal. Falou, galera? Então é isso aí, a gente vai estar organizando para estar levando a Saverosa lá pro nosso amigo Lucas. E quem aí for da galera de Petrolina e região, Juazeiro do Norte, já se prepara que sábado a gente está encostando aí para estar deixando essa Saverosa aí para vocês aí. Tá, a Saverosa saiu lá de São Paulo, Baixo São Paulo, que eu comprei ela. E ela vai atravessar um canto do Brasil, hein? Vai lá pro Pernambuco. Falou, turma? Então pra você, só ganha quem joga. Pra você que não ganhou dessa vez, a gente vai estar fazendo vários projetinhos pra vocês. Esse Civic aqui vai sair numa ação. E o Kia também, Bongo do Gustavo, vai estar saindo numa ação. Então pra vocês que não ganharam dessa vez agora, acredita igual o Lucas acreditou. Porque só ganha quem joga. Falou, papai do céu, posso abençoar todo mundo aí. Agradecer todo mundo que participou aí, que fortaleceu. Às vezes você não ganhou, mas realizou o sonho de alguém. E da próxima vez pode ser você. Falou, tamo junto aí. Até o próximo vídeo. Deixe seu comentário aqui. Se você ainda não deixou seu like, deixe seu like, que é muito importante pra nós. E até o próximo vídeo, que vai ser na patinete. E depois a gente vai estar fazendo os vídeos. Indo lá pro Nordeste entregar, é 1.700 km, com a bichinha aqui, ó. Volta pra cá, câmera. Tô aprendendo a brincar com esse pauzinho de selfie diferente aqui, ó. A bichinha aqui puxando a Saverosa na carretinha. 1.700 km nós rodando. Falou, turmada? Então é isso aí, ó, o Zequinha. Ô, Zequinha. Manda um oi pro pessoal, filho. Zequinha, ô, Zequinha. Aqui, ó. 1.700 km puxando a carretinha aí. Caçaverosa para levar para vocês. Quem for da BR-251, de Salinas, BR-116. A gente vai estar passando também lá no nosso amigo Maicon Pinturas. Vai estar passando para topar com o nosso amigo Salsicha. E vamos estar fazendo aí uma recepção violenta em Petrolina. Então quem for de Petrolina e região já corre lá para participar com nós aí. Tamo junto aí. Papai do céu, posso abençoar todo mundo. É nóis. Tô super feliz. Timba. Toca um negócio aí.